galera, beleza? Gina tá com vocês com mais um vídeo. Estamos aqui no GTA V. Como vocês podem ver ali, ó, eu estava fazendo trilha aqui nessa mata, nesse natureza, nesse lugar lindo. E de repente, galera, olha só o que eu encontrei aqui. Eu gostaria que vocês ficassem até o final pra gente descobrir que tem algo estranho nesse local, nesse lugar aqui. Dá um ligo nessas placas. É algo simplesmente curioso. Nós vamos me parece ser uma caverna, mas ó, tem alguma vela ali. Eu como manjo no inglês, não sei o que tá escrito aqui. E também não tô com preguiça de traduzir. Ó, como vocês podem ver, ó, tá pegando fogo, tá jorrando água. Cara, o que que tem ali, velho? Bom, o negócio é o seguinte, eu não vou ficar aqui e vamos entrar pra ver o que é, galera. Nossa! Que isso? Pra onde vai? Pra onde vai? Deixa eu nadar rápido aqui porque eu posso ficar sem ar, velho. Nossa, mano. Pra onde tá indo esse túnel? Bom, o negócio é o seguinte. Vamos ver pra onde que esse túnel tá levando. Vamos investigar, galera. Bom, galera, nossa, mano, já tô sem ar. Isso aí. Opa! Aqui é um. Me parece que aqui já. Aqui a gente vai pegar ar, meu Deus. Loucura. Uf! Que lugar é esse, cara? Que lugar é esse, mano? Tá pedindo pra não ultrapassar. Caramba, mano. Vou pegar uma arma aqui, galera, porque eu não sei o que tem aqui, velho. Tem como... Ih, dá pra entrar. Meu Deus. O que tá acontecendo nesse lugar, velho? Que lugar é esse, cara? Um elevador. Ih, voltei. Pera aí. Aí. Ah! Que isso? Que diabo é isso? Nossa, mano, que lugar é esse? Ué? Ei! O que tá acontecendo aqui, velho? Tá sangrando. Ei! Quem são vocês? Caraca, mano, que isso? Por que eles não me atacaram? Por que que eles não me atacaram, mano? Quem são vocês? Caraca, mano. Pera aí. Quem são vocês? Eles não me atacam, galera. Será que é alguma... algo do governo, velho? Que isso, velho? Caraca, o que que tá acontecendo aqui, mano? Quem são esses caras? Será que são esses aliens mesmo ou humanos vestidos... Mas eles não... Mano, eu já matei um já, velho. Eu nem sei que merda que isso vai dar, mano. Sei lá, tá muito estranho. Eu vou passar tô geral. Olha lá, nenhum reage, mano. Nenhum reage. Que isso, mano? O que tá acontecendo? Galera, o que tá acontecendo aqui, cara? Tô escutando explosões, hein? Né?
Começou a explodir lá. Meu Deus. Eu vou sair daqui, cara. Será que tem mais deles? Aí, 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 aí. Olha isso, cara, os ovos. Caraca, um alien egg, velho. Mano, eu vou sair daqui, velho. Eu devo ter feito alguma merda aqui, tá? Tô escutando explosões lá em cima. Vambora, galera, vou sair daqui. Vou voltar. Deu merda, velho. Aconteceu alguma merda aqui. Vambora, vambora. Sai daqui. Antes que dê merda, mano. Bora, vambora. Cadê minha moto? Eita! Olha ali, olha ali. Eles estão andando. Meu Deus. É uma invasão, cara. Olha ali, olha ali. Derrubaram o helicóptero. Nossa, cara, uma guerra. Caraca, vou pegar minha moto e vou embora. São os mesmos, azuis. Os aliens azuis. Vambora, vambora. O que que aconteceu, véi? Não! Estouraram minha moto. Não acredito. O que que tá acontecendo, cara? Olha ali, olha ali. Vou ter que encará-los. Olha ali. Meu Deus. A invasão alien, galera. São aliens azuis, cara. Como assim? Caraca. Eu achei, velho, eu achei que eram humanos. Vambora, vambora. Ai, não. Que isso, cara? Vamos lutar. Vamos lutar contra eles. Vamos lutar contra eles. Meu Deus. Aqui, aqui. Caraca, eu causei isso, velho. Eu descobri um lugar onde os aliens estavam tramando pra invadir a Terra, cara. E é isso que aconteceu. Minha nossa. Oh! Errou! Errou, desgraçado. Caraca. Ai. O exército tá aqui perto, mano. Ali, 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 ali. Meu Deus. Sai, sai daqui, diabo ruim. Satanás. Meu Deus. Eu tô lutando contra aliens. Será que eu... consegui pegar uma arma deles aqui. Boa, boa. Caraca, eles derrubaram o helicóptero do exército, mano. Olha o exército aqui, o exército aqui. Atira, atira, atira. É o fim do mundo, galera. Invasão aqui de aliens. Vambora. Ali, um ali, um ali. Sai, diabo. Uou! Minha nossa. Galera, invasão alien, cara. Eu provoquei tudo isso e descobri o esconderijo deles na Terra. Olha ali, olha lá, olha lá. A nave lá que tá dropando eles. É o Independence Day.
Vambora, vamos fugir daqui, cara. Vamos fugir daqui. Eu preciso... Ali, ali, ali. Caraca. Galera, é o seguinte. Eu vou... tentar sair... Eu tô com esse carro blindado aqui agora. Vou tentar sair do... do país, mano. Vambora, vambora. Ixi, o carro já tá pifando, velho. Olha ali, ali. Eles estão dropando, velho. Estão dropando, olha isso. Não! Meu Deus. Eu não entendi o porquê eu não morri. Será que eu peguei alguma... alguma imunidade lá no... naquela... naquele laboratório deles? Ele deve ter pego, velho. Certeza. Não tem tanto efeito em mim, velho. O ataque dos aliens. Só falta eu virar um alien também. Eu vou, eu vou acabar virando um alien, mano. Certeza. Olha isso. Não tem efeito em mim, galera. Mas eu vou lutar contra eles. Uou! Ali a nave deles. Cadê, cadê? Lá, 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 lá. Caraca, os caras derrubaram um tanque de guerra, mano. Como pode? Galera, não tô entendendo porque não faz efeito em mim o tiro deles. Morre, morre. Eu vou salvar meu país. Caraca, os militares estão atirando de rocket, velho. Tira, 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 tira. Morre. Minha nossa, olha um aqui. Velho, eu sou imune a ataque. Olha isso, cara. É o fim do mundo. Nossa. Galera, invasão GTA de aliens. Eu não sei o que aconteceu. Que o ataque deles não me atinge. Provavelmente aquele laboratório me deixou imune. Ou sei lá, não sei o que aconteceu. Bom, o negócio é o seguinte, no próximo vídeo a gente vai tentar descobrir o porquê essa invasão. Os aliens não estão conseguindo me matar. Caraca. Será que eu faço parte deles? Bom, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, clica no gostei, compartilha, se inscreve no canal. Obrigado por assistir, até a próxima. E fui!